São muitos livros mesmo. Não pense que sou bibliotecário. Sou escritor. Muitos desses são obras minhas. Embora eu também colecione, claro. A cidade esconde outros tomos raros e antigos. Se você encontrar um, traga para mim. Eu prometo te recompensar bem. Ainda não. Talvez na próxima vez encontremos mais do que palavras vãs e transtorno.